Aqui. Aí, vocês que não tem medo, olha aí. Onde é que a onça vem beber água? Vocês querem vir beber água também? Você quer vir, Daniel, beber água? Agora nós estamos cá no meio da mata mesmo. Secou. Secou água para todo lado, mas nós aqui não secou não. Olha o tanto de água que tem aqui. Mas isso é pro meio da mata fora. Chegar lá eu vou ter que tomar uma vacina da febre amarela. Mosquito aqui tem sobrando. Mas em compensação, a água tá aí também. Como nós estamos no final da seca, então significa que a água não vai secar. Quando só a água bate aqui, cai nessa seca, fica lisinho, desse jeito. Que dá uma mangueira de meia tranquilo, não dá? Do jeito que tá aí, né? Aham. Do jeito que tá aí, dá uma mangueira de meia e boa. E boa. Se quisesse tirar uma mangueira de meia daqui, podia tirar. Mas eu não vou tirar não, entendeu, Zé? Não vou tirar não. Pronto. Aqui tem água e dá para tirar e pôr lá embaixo na gravidade. Isso no período que tá secando. Mas agora sim, agora nós estamos no meio da mata. Não pode cortar um ramo aqui, porque e a água desce até abaixo. Que coisa boa. Ei, beleza.